Fala galera, eu sou o Roger e hoje eu trago para vocês mais um vídeo de PES 2016 com o Estrelato. Já deixa o seu like, comente, compartilhe para dar aquela força no canal e não se esqueça de se inscrever. É galerinha, a partida anterior eu ganhei de 2-1 Figueirense, uma bela partida, o time jogou muito. Agora vamos pegar o Fluminense. É, vai ser jogão, hein? Conseguimos subir bem aí na classificação, estamos em 8º. Bora pra partida. Novamente jogando em casa. Vai tentar sair com mais uma vitória aí, estádio lotado. Chapecoense, Fluminense. É um prazer que eu fiz estar aqui. Vai ser um jogão, hein? Time entrando em campo. Aquela festa total da torcida. A Chapecoense e Fluminense. Os jogadores se aquecendo ali. Voltar para a inicial, vai ter o time do Chapecoense em casa. Bola rolando! O Rogério já fez o passe ali. Opa! Fez uma gracinha ali. Opa! Bolão! Goleiro! Que defesa do goleiro! Quase saiu o primeiro gol do Chapecoense, hein? Que lance, hein? Que lançamento! Bom time. Marcação. Já roubou a bola ali. O time do Fluminense recupera. Vamos time. Marcação aí em cima. Vamos. Marca. Isso aí, bonitão. Não deixa essas tabelas assim, não. Isso. Chegou forte ali tomando a bola. Bem, fez o passo, essa coisa aqui para receber. Belo passe. Belo lance. Que corte! Só fazer! Tira o zagueiro ali de qualquer jeito! Chegou bonito o time do Chapecoense, apenas o primeiro conseguiu a finalização. Mas não convenceu ninguém. Vai time. Marca aí a saída. Vamos. Chega junto. Não deixa ele ficar tocando, brincando, não. Chegamos aos 20 minutos do primeiro tempo. Entrou ali. Jogadinha rápida pela ponta. A rapaziada ainda não tirou o zero do placar. Ó, esse time. Não deu sorte com essa bola. Foi completamente. Vai, toca aí pra ele. Já vem rápido comigo. Ótima visão do jogo também. Só faltou acertar o aí não, né? Você joga lá atrás pro cara tocar pra ele. Vira. Vai jogar no pé dos caras, né? Passou para cima. Um time. Isso. Jogou bonito. Tira de novo. Ali, meteu um bico, né? O jeito que veio foi. Opa! Os caras pegou ali de novo, meu moleque! Mais um gol! Putz! Quase saiu o gol do Chapecoense! Um belo lançamento novamente. Só que a finalização por pouco não faz o gol. Chega junto. Ah, vem ficar brincando de tocar a bola aqui na pista, só ouvir. Vou chegar logo já quebrando. Pra roubar a bola. Vai time. Vai passar forte aí, vai passar. Isso. Tá roubada. Já se apresentou ali no meio, Rogério. Isso, já pediu bola, já recebeu. Fez o passe rapidinho do lado. Lançamento novamente ali. É gol! É gol, filho! Que belo lançamento novamente pegando a defesa do Fluminense distraída.
Roger faz o gol. Belo gol. Bela jogada do Roger Rodrigues. Não teve nem trabalho para fazer esse gol. Só dominou e matou. Vai rolar de novo o Melão. 1-0. O placar tá a favor. Agora pode, o Chapecoense está jogando bem demais. Tá um timão esse time do Chapecoense. Vamos, vamos. Marcação forte aí. Não deixa essas tabelas não. Vem, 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 zagueiro. Vem, zagueiro. Não deixa, não deixa girar assim. Goleiro! Danilo! Defesaça! Que reflexo do goleiro! Vamos, time, vamos, time, vamos, time. Tira essa bola daí. Tira essa bola, tira essa bola. Que bela lançamento. Juiz. Calçou, juiz. Sacanagem ali, juiz. Não marcou a falta. O cara calçou meu boneco. Bom, roubada, roubada, roubada de bola. Olha essa bola. Tá certo, tá. Isso. Certo. Deu no chão, que dificulta a defesa, hein? Tentou ali a cabeçada. Uma enfiada de bola, mas não. A ideia foi ótima. Chegou a lugar nenhum. Vamos, time. Intenção Sim. foi ótima, mas na prática. Bela. Bela roubada. Defesa e no ataque. Olha só, lindo lançamento, lindo lançamento. Caramba, o zagueiro me pediu bem na hora. Tava chegando já pra fazer o gol. Se cair no meu pé ali era gol. Tá roubada. Ah, perdi a bola. Vai, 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 time. Pega essa bola. Pega essa bola. Isso. Tira ele. Olha aqui. Isso. Nada. Estruoso ali. Não é fácil jogar assim. Com essa qualidade. Jogão, tá jogão. Isso aí. 1-0 é o placar por enquanto. Começar o segundo tempo. Vamos. Começa para a partida. 45 minutos finais. Marcação já. Vamos, vamos, vamos. Vou falar que 2-0 é um placar muito chega junto, perigoso, isso aí. Porque 1-0 só é muito mais Bela. Perigoso. Tem que jogar um pouquinho mais para evitar empate ou quem sabe até virar. Gol. É gol. Na trave! Que lance! Roubou bonito. Já passei. Que bolão. Ah, não fiz, não marquei. Sacanagem, cara. Acordar pro jogo, pra vida, né? Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Putz, que droga, cara. Era a minha chance do gol. Não consegui finalizar.
Isso, chega junto. Vamos sim. Chega junto. Isso. É um paredão, meu. Pode parar. Meu Deus. Não tá valendo mais nada. Ah, sacanagem, cara. Vem marcação. Toma essa bola. Toma essa bola. Olha que bela bola enfiada aí. Golaço. Só tenho isso pra falar. Um golaço do Fluminense. Atrás do placar, buscaram um empate desse jeito. Pode... Esse cara não fez nada o jogo inteiro, cara. E um lance faz o gol. É um absurdo isso, mano. De voleio que o malandro marcou. Que droga. Coisa linda de ver, que golaço. Um goleiro de tênis, de futebol no reflexo. Então, mas se eu tivesse marcado aquele gol, estaria tranquilo e a história seria outra. Né? Foi um belo gol. Ah, cara, puta, ele se instituiu de novo, cara. Tá de brincadeira, mano. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Sensacional, Márcio. Vai lá, bola ali. Bela bola. Pode ser a última. Tava perdido e saí apenas com um empate. As duas equipes jogaram bem. Eu tenho absoluta certeza. Que esse empate foi... É isso aí, galera. Um abraço. Jogo equilibrado e no final as duas equipes, eu acho que vão sair do campo satisfeitas.